just be too wise, cause he'll pay the price. Quase aquela uma picape que tá ali, quase que causa o maior acidente. Olha ela aí, ó. Ela indo, essa picape que tá indo ali, ó. Ó, ela quase, ela ultrapassou, tinha carro vindo. E é, meu irmão, muito cuidado na região aqui, porque a galera é muito irresponsável. Aí, ó. Ó. Aí depois vem dizer que a culpa é da estrada, é culpa de governo. Não, meu irmão, é responsabilidade. Como é que você faz, ó, faixa contínua? Como é que tu vai fazer isso? Meu irmão, ó, o outro aqui, ó. Ó, o outro aqui, ó. Meu irmão, é muita irresponsabilidade, cara. É muita irresponsabilidade. O cara da picape ali na frente, ele me ultrapassou, tirando mó fino aqui. Aí foi, quando chegou ali, viu um carro vindo. Ele não contou conversa, não, velho. Jogou o carro que tava na contramão no acostamento, empurrou os daqui para abrir brecha para ele passar. Olha lá, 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 meu irmão, que irresponsabilidade, cara. É assim que as pessoas morrem, cara. As pessoas morrem por conta de pessoas irresponsáveis como um imbecil desse, gente. É, chegando aqui já em Pesqueira. É bem ali. Instituto Federal. É o que? É nem é. Mais lá na frente, Pesqueira. É aqui. Não, tá mandando entrar lá? Ah, eu vou entrar aqui, cara. Isso aqui é Pesqueira, entrada de Pesqueira. Por que que eu vou entrar em outro lugar? Eita, lá vai essa zurra dessa merda desse GPS me mandando pro lugar errado. Banana, cara, ó. Errei o caminho. Fazer a volta. Será que pode? Pode. Bora. Ah, merda, não gosto disso, velho. Lógico que ele deve ter me colocado um lugar mais rápido. Só que ele não se decide se é pra entrar aqui ou entrar lá, pô. Como diz o preso, esse Google Maps. Porra, meu irmão, isso não é GPS de gente não, cara. Ai, bora. A galera que fica aí dizendo que a borboletinha aqui é pra esquentar motor. Isso não é pra esquentar motor não, viu, galera? Isso aqui é piloto automático, viu? Só pra registrar. Viu? É porque teve um cara que ele nem segue o canal. O cara só entrou lá no meu vídeo pra poder meter o pau. É o meu irmão. Sentido, velho, tu vim só pra meter o pau. Ah, meu irmão, isso aí não é piloto automático não. Você é ignorante, você é um monte de coisa, né? Essas horas todo mundo é sabichão. Mas não é não, cara, aqui é piloto automático. Tem até que dar uma mexida nele aqui, porque a sapatilha que o Barramo mandou pra mim, velho, ela... um pedacinho da ponta tá, partiu aí os detritos aqui dentro. Aí o negócio tá meio ruim de apertar. Aí eu vou tirar para poder desbastar e conseguir encaixar ele tudo de novo. E tirar, lógico, os resíduos, né, os pedacinhos que ficaram. Bom, gente, aqui é Pesqueira. Eu queria saber porque o nome, porque é curioso agora. Porque Pesqueira vem de pesca, mas aqui não tem nada, pô. Olha
Eu tô falando besteira, viu, cara? Não vai me bater não, viu? Olha. Tá mandando entrar onde, Google? Olha onde é que o Google tá mandando entrar, velho. Onde o Google tá me mandando entrar, velho? É sério, cara? É sério? É brincadeira, cara. É brincadeira. Olha onde o Google me mandou entrar, velho. Tá de sacanagem com minha cara. Só pode, velho. Puta que pariu. É brincadeira. Isso que eu digo, velho. Não, não vá na porra do GPS do Google, não, cara. É que ele só vai botar pra fuder em cima de você. Caramba. Vambora. Ah, porra. Brincadeira, cara. Eu vou descer ali, velho. Que ali, porra, mas ali também tá meio. Eu vou por aqui, já tô aqui mesmo. Olha isso, cara. Pesqueira, o estado da cidade, cara. Sem calçamento. Que bizarro, velho. Isso é mal, velho, isso é mal. Isso não é legal, não. Isso não é legal, não. Isso não é legal, não. Misericórdia. Eu vou fazer a volta ali, cara. Interior, brother. Interior é isso aqui, velho. Eita, meu Deus do céu. Vambora. O GPS tá mandando ir, eu tô indo. Ai, é piada. Eu não posso reclamar que minha rua é assim. Pronto, cheguei na principal. Ai, preconceito, Bugs. Que preconceito com as ruas sem calçamento. Coisa feia, né? Coisa muito feia. Vambora. Misericórdia, isso não quebra mola, não. Abrir aqui. Cãozinho, fica aí, viu, cãozinho? Tá quente. Não vem atrás do tio não, viu? Meu Deus do céu. Outra cidade que vai me atrasar pra caralho. Tô até vendo. Vamos, entrei aqui. Manda eu descer aqui. Entrar à esquerda ali. Ô, tia, tudo bom? Tá, entrei aqui. Aí me manda descer aqui. É, aqui. Ai, senhor. Como essa lua tá quente, senhor. Ó, um puxinho, ó. A gente saiu já, acho que na zona rural. Cara, não pensa que eu tô falando besteira, cara, né? Tipo, tem coisa que eu tô falando aqui, eu não tô sabendo nada não, velho. Primeira vez que eu venho aqui também, viu? Posso ser que lá não seja zona rural, eu esteja falando alguma besteira. Tá, peço até desculpa se alguém se ofender. Olha, prefeitura. É aqui? Misericórdia, quebra-mola. Tirar foto nessa. Eu amo pesqueira. Onde é a prefeitura? Olha a prefeitura, como ela é bonita, meu Jesus. Tchutchuca! Amo tchutchuca. Chegamos. Prefeitura de Pesqueira. Vamos fazer uma foto aqui. Vamos registrar. Ah, cheiro de rosas, cara. Cheiro bom. Ah! É, cara, tá rolando Enem, eu nem sabia. Então por isso que tá meio movimentado a rua. Vambora.
Fala, gente. Acabei de sair aqui da prefeitura de Venturosa. Tô sentindo. Venturosa não, de Alagoinha. Tô indo pra Venturosa agora. Eu tô economizando uma grana pra uma emergência, caso precise abastecer. E eu tô com medo de comer na rua, cara. A verdade é essa. Eu tô com muito medo de comer comida na rua e passar mal. Eu tô com um mal-estar muito grande. Acho que foi alguma coisa que eu comi ontem, somado à ansiedade. Mas é isso, eu tô seguindo sentido Venturosa. Tá muito quente, eu tomei um suco. Pelo menos dá pra dar uma segurada agora nesses 18 quilômetros. Eu vou estar bem hidratado. Viajar pro lado daqui, cara, sem água, não cometa essa loucura. Não cometa. Sempre viaje com água. Eu tô com minha água, ainda tá bem gelada. Eu vou ver se eu paro depois lá em Venturosa, eu coloco mais água, porque eu vou pegar um trecho de terra de 3 quilômetros. E esse trecho de terra não vai ter nada. Não vou mentir que eu tô muito preocupado com os 500 metros que eu tenho que subir. Eu não sei se eu irei aguentar. Eu trouxe mochila, eu trouxe tudo para caso precise colocar as coisas, eu levar. Comparado a Gruta do Angico, que também foi uma subida no meio do um horário também de pico de meio dia, muito quente. Então eu vou estar praticamente fazendo a mesma coisa, só que nesse caso aqui ainda tem algumas árvores, né, digamos assim, algumas plantas nativas que acabam minimizando um pouco esse calor. Olha, eu fazer aqui minhas considerações. Rapaz, Senharol e Pesqueira foi as cidades que eu mais tive problema para achar a prefeitura. Senharol nem tanto. Não, Senharol foi. Teve um trecho muito ruim, eu não sei se aquilo ali eu entrei errado, o que que foi, porque o Google me mandou praticamente por uma zona rural. Mas na volta, cara, ele me mandou sair também por uma zona totalmente bem ruim. Eu não sei, cara, se é rural. É uma estrada de chão, não tinha nem comércio próximo, era tudo casas e tal. Casas bem simples. Olha que legal aquilo ali. Então eu não sei dizer a vocês ao certo. Mas se você vier por Pesqueira, ou se você vier fazer a Pesqueira, eu vou ser bem honesto, cara. Aconselho a você ir pelo centro, cara. Porque eu acredito que pelo centro você consiga pegar uma pista melhor. Porque eu peguei foi tava muita terra. Os quebra-molas são muito altos. Isso não é legal. Entendeu? Senharol também não foi uma entrada legal. Aqui eu tô indo para Venturosa, minha última cidade desse domingo, né? Provavelmente você vai estar assistindo com delay, bem dias depois ou semanas depois. O próxima viagem eu vou só após atrapalhar um pouco, fazer um pouco de dinheiro. Entendeu? Porque as viagens eu tô optando em fazer no domingo. Todos os finais de semana eu estarei viajando no domingo para ser mais tranquilo, movimento mais fraco. Para mim tá sendo até mais tranquilinho, enfim, bem divertido. Então a estrada que eu vou pegar mais ou menos nessa linha aí, ó, nesse naipe aí. Mas antes eu vou bater ponto na prefeitura. Já bati o ponto na prefeitura de Alagoinha. Agora a gente segue para Venturosa. E de Venturosa, eu não vou mentir, eu ia passar em outros lugares. Só que aí eu vou ficar sem gasolina, cara. É um gasto que eu não me programei.
Então a ideia não era ir para outro canto, era de Venturosa voltar para Caruaru. Então assim será, não vou mudar o roteiro, não vou mesmo. Tá muito quente, tá legal, não tá ruim não. Ó, aqui quando você pega na sombra, meu amigo, mas esfria de uma forma tão boa que parece que você entrou numa sala com ar-condicionado, cara. Eita coisa boa, olha as casas abandonadas. Olha as casas abandonadas, meus amigos. Olha isso, casinha abandonada. Ó, antiga casa, hein? A gente tá na Agreste, né, cara? Agreste pernambucano. Aqui vocês não tem nada, absolutamente nada. Essa estrada aqui é uma estrada sem acostamento, muito ruim. A galera dirige mal pra caramba, o mato tá invadindo a pista. Então, muito cuidado. Muito cuidado mesmo, não vacilem nessa, caso vocês venham pro lado de cá. Se você vê que tem alguém querendo ultrapassar vocês, deixem. Não fica querendo disputar ego não, viu, velho? Sua vida é mais importante. Então, se você vê que tem alguém querendo te ultrapassar, deixa ultrapassar. Até facilite a ultrapassagem. Muito cuidado também com animais na pista. Tem muito animal na pista, muito mesmo. Então tem que ficar ligado, mulher ali, cara. O mototaxista ali com duas mulheres no, na moto, todas as duas sem capacete, cara. Pô, lugar bonito isso aqui, cara. Bonito, né? As pedras aqui. Ó. As rochas. Bonito. Não dá nem pra parar pra tirar uma foto, cara. Tem acostamento. Gasolina tá que tá baixando.